Hoje no programa Jornal da Cidade da TV Cidade Farroupilha, você vai conferir obras de construção de quebra-molas na rua Odilon Prate, no bairro Cruzeiro, e incomodam moradores. Trabalhos iniciaram ainda na quinta-feira da semana passada e não foram concluídos. Rua está parcialmente obstruída. Reportagem da TV Cidade foi chamada pelos moradores na manhã desta terça-feira de carnaval. Igreja Católica no Brasil lança nesta quarta-feira de cinzas a campanha da fraternidade. Neste ano o tema será fraternidade e a superação da violência. Na Diocese de Caxias do Sul, Dom Alessandro Ruffinoni concederá entrevista coletiva à imprensa da região para o lançamento da campanha da fraternidade. Ruas vazias e comércio com baixo movimento. Assim foi a terça-feira de carnaval em Farroupilha. Reportagem da TV Cidade foi às ruas conferir o baixo movimento na nossa cidade. Casa de Repouso Recanto das Borboletas planeja melhorias. Construção de um prédio próprio, adaptado às necessidades que a estrutura necessita, está entre as metas de trabalho. Brigada Militar de Farroupilha apreende em residência pés de maconha na Rua Vicentina. Estas e outras notícias serão ampliadas a partir de agora na edição de hoje do nosso Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, o nosso encontro com a notícia e com a informação. Você nos acompanha aqui pelo canal 14 da NET para toda a cidade de Farroupilha. Também nos prestigia pelo aplicativo de celular que você baixa no seu aparelho de celular. Se já baixou, é só conectar. Se não baixou, realize o procedimento e depois você terá a oportunidade de estar conectado 24 horas e de forma gratuita com a nossa programação. E ainda tem o nosso site www.tvcidade.net. Ali você vai encontrar um link e acompanhar a nossa programação ao vivo. São as plataformas que ligam você à TV Cidade Farroupilha. Nós vamos agora ao nosso espaço de apoiadores e em seguida voltaremos para destacar aqui no nosso Jornal da Cidade. Em um minuto, o destaque será obras e construção de quebra-molas na rua Odilon Prate, no bairro Cruzeiro, incomodam moradores. Pra gente sentir emoção, tem que vestir paludo no coração. Paludo é brilho, é tentação. Paludo é a moda pra curtir a estação. Paludo é a roupa que veste bem. Paludo é tudo pra você também. Paludo, do jeito que a gente quer. Paludo, do jeito que a gente é. Paludo, moda e estilo. O programa Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, já está de volta. E agora é o momento de ampliarmos todas as informações que colocamos em destaque na edição de hoje. E começamos com esta. Obras e construção de quebra-molas na rua Odilon Prate, no bairro Cruzeiro, estão paralisadas há alguns dias e incomodam moradores. Um trabalho pela metade, nas proximidades da esquina da rua Odilon Prate com a rua Alexandre Saquete, metade da rua está obstruída. Na semana passada, a equipe da Prefeitura Municipal de Farroupilha iniciou os trabalhos para a construção de um quebra-molas. Foram removidos paralelepípedos e também colocada brita ao lado. Em função do feriado de carnaval, tudo ficou paralisado, obrigando os motoristas que se deslocam no sentido centro ao bairro Cruzeiro invadirem a contramão para contornar o trecho que está em obras. A solicitação para a construção de um quebra-molas foi feita pelos moradores há cerca de um ano, junto ao setor responsável na Prefeitura Municipal de Farroupilha. Exatamente, tem um quebra-mola que vai
Vai ser aqui, né? Porque aqui na rua, aqui tem criança que brinca e tem gente que não tem respeito e passa até 100 por hora nessa rua aqui, né? Então é o perigo até minha esposa atravessando a rua ou passando, o meu filho também, é muito complicado. Então um quebra-mola aqui resolveria todo o nosso problema. O que incomoda é que a prefeitura, ainda na quinta-feira da semana passada, começou o trabalho, deixou pela metade em função do feriadão? Exatamente, a prefeitura começou quinta-feira passada e mexeu um pedaço aqui e deixou meia rua interrompida, né? Então, agora, por causa do carnaval e os feriadão e tal que está acontecendo, deixaram essa obra incompleta, né? Não mexeram mais essa obra. Deviam ter começado e ter terminado, ou se não, esperado. Eles deviam de ter esperado, ter começado semana que vem, e terminar na mesma semana, né? Então não ia ser tão interrompido assim, né? Na verdade, esta rua Odilon Prates está no limite da divisa entre o bairro Nova Vicença e o bairro Cruzeiro. Exatamente. A prefeitura está estudando que meia rua é para ser para o bairro Cruzeiro e meia rua Nova Vicença, né? Então vamos esperar o que vamos decidir, né? Mas tem muito movimento, sobretudo as pessoas que vêm do centro para cá, vêm em alta velocidade. Exatamente, muita gente tem ônibus que passa de madrugada, chega de tremer as casas de tanto que eles correm, né? Então ali é complicado a coisa, né? Vamos, Minasia, esse quebra-mola vai quebrar um baita de um galho para nós. Olha, o que chama atenção é realmente a equipe da Prefeitura Municipal de Farroupilha ter iniciado uma obra de construção de um quebra-molas praticamente às vésperas de um feriado prolongado. Eu acredito que a equipe da Prefeitura sabia se ia terminar ou não esta obra antes do feriadão de Carnaval. Se não fosse possível terminar antes do feriadão, nem deveriam ter começado a obra. É louvável a construção desse quebra-molas, enfim, a pedido dos próprios moradores para coibir, reduzir a velocidade do trânsito que passa por ali, mas agora começar uma obra, retirar parte dos paralelepípedos e deixar metade da rua obstruída por 4, 5 dias? Não. Não dá, não tem condições. Vamos adiante trazendo mais informações no nosso Jornal da Cidade. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil lança nesta quarta-feira de cinzas mais uma edição da Campanha da Fraternidade. A Campanha da Fraternidade acontece todos os anos, sempre no período da quaresma, e tem por objetivo tratar e discutir sobre um grande problema social que afeta o país, o Brasil. Neste ano, o tema é a fraternidade e a superação da violência. No âmbito da Diocese de Caxias do Sul, o bispo diocesano Dom Alessandro Ruffinoni estará reunindo a imprensa na manhã desta quarta-feira de cinzas para o lançamento da campanha da fraternidade. O assessor de imprensa da Diocese de Caxias do Sul, padre Paulo Roque Gaspareto, afirma que o tema da campanha da fraternidade deste ano é um grande desafio. Um tema que tem algo nos dizer, nós todos. É um apelo de conversão pessoal e social, também como sociedade. E então, nesse ano, o tema então é sobre a superação da violência, a questão da violência. E é um desafio grande. Você dizia bem, né? As nossas cidades, praticamente, elas estão tomadas, né? Dominadas. Dominadas, né? E é um tema complexo também, porque a violência ela tem muitos fatores, Muitas muitas facetas. facetas. Você imagina, por exemplo, que no Brasil, a cada hora, morrem 5 pessoas assassinadas. Cinco. A cada dia, 123. Né? Nós temos 3% da população mundial. E nós temos 13% dos homicídios, assassinatos mundiais. Quer dizer, então, o Brasil está dentro dessa, né? Então, não é só aquilo que se, não é, como você dizia, né?
Se nós pegarmos o Rio de Janeiro, olha o que é o Rio de Janeiro hoje. Está tomado. Tente entrar nas favelas do Rio de Janeiro. São Paulo, essas grandes cidades. Né? Mas ela está aqui também. Está muito próxima da gente. Da cidade. E ela é fruto de muitas coisas. Ela é fruto de um processo que não se deu, que o governo, a sociedade não se deu conta. Então não se investiu na educação. Né? Eu estava dando ontem, semana passada, estava dando, por exemplo, que no Brasil foram 2 milhões de pessoas, de crianças, o ensino fundamental que abandonaram, que estão fora da escola. Quer dizer, o que, que estão fazendo? O ensino médio, são quase 400 mil que estão em outros que não deviam estar na sala, não estão. Quer dizer, que abandonaram, né? Então, quer dizer, quando você não investe na educação, você investe nos presídios. Quando você não investe, quando o Estado ele não investe em saneamento básico, não investe em qualidade de vida, não investe na saúde, não investe naquilo que é essencial, que é dever, né, do Estado, e que, por outro lado, a gente percebe tanto dinheiro que é jogado fora, tanto dinheiro que é desviado, que é roubado, né, que vai por tantos outros caminhos, né. Se fala tanto na reforma da Previdência, olha, é só estancar aquilo que não é pago. É cortar os desvios. Os desvios, ponto. Final. Quer dizer, você resolve ali o problema, né? Deixe da Previdência o que é da Previdência. Da Previdência, ponto, né? Então, quer dizer, enquanto isso, o governo não faz aquilo que tem que ser feito. Muitas vezes as facções criminosas, o tráfico, que é aquilo que mantém... O maior mercado de lucro do mundo é o narcotráfico, o tráfico de drogas. Não tem outra empresa que rende mais do que... Tem uma empresa no mundo que rende mais do que isso. Então, claro, acaba alicerçando pessoas, crianças, né, de 10, 8 anos, 10 anos, 11 anos, que já começa logo, porque é a única perspectiva que ela tem. Não é mostrada uma outra perspectiva. Então, é uma coisa muito... uma coisa que ela é... de uma sociedade, sim, uma sociedade doente, mas ao mesmo tempo também... depois tem, acho que tem tantos outros fatores, né? Se nós colocarmos uma questão judiciária também, a questão da própria justiça do Brasil hoje, né? Ela precisa ser repensada, precisa ser pensada de outra forma, de outra maneira. Quer dizer, será que a justiça é justa hoje no Brasil? Penas que sejam penas, que sejam exemplares, né? Acho que tem certas coisas que nós precisaremos endurecer, certas coisas, né? Para isso terei que ter estrutura também para depois poder fazer cumprir de uma forma digna, claro. Mas então, quer dizer, tem que todo ser pensado a questão do Estado, pensar a questão judiciária também, toda a questão da justiça, que muitas vezes não recupera ninguém. Nossos presídios são depósitos de violência. Ou depósitos humanos, né? Humanos, né? Sem nenhum grau de ressocialização. Então, quer dizer, a violência, ela perpassa, tem toda uma questão da violência contra a mulher. Não há dúvidas de que a questão da violência é um grande tema e um desafiador tema a ser trabalhado agora durante todo o período da quaresma pela Igreja Católica, pela CNBB, em todo o nosso Brasil. É um tema que precisa ser trabalhado e envolver a família, a escola e a sociedade como um todo. Tem que se atacar a violência que acontece sob tantas formas. Não dá mais para continuar como está, porque o Brasil é referência entre muitos países mundiais na questão do ranking da violência. É um tema desafiador, sim, mas não é um tema impossível de ser trabalhado. Vale o comprometimento de todos. Logo após o espaço dos apoiadores, você vai conferir aqui no nosso Jornal da Cidade. Feriadão de Carnaval esvaziou Farroupilha. Em plena terça-feira de Carnaval, o movimento no centro da cidade era muito calmo. Poucas lojas abertas e as lojas que estavam abertas com pouco movimento. Daqui a pouco, a gente amplia a informação. Quando
gente quer um novo. Paludo é nova emoção. O novo é curtir, o novo é vibrar, o novo é vestir Paludo. O novo é sorrir, o novo é sonhar, poder conquistar Paludo. É realizar, é ser mais feliz, o novo é vestir Paludo. Paludo, moda e estilo. Refeições de dar água na boca, o sabor da comida caseira bem preparada. Servido em espaço amplo, organizado, local para um bate-papo e o tradicional churrasco gaúcho servido no ponto. Nas quartas-feiras à noite, a tradicional vitela. Pratos preparados com carinho. Grande variedade de sobremesas. Restaurante Stefanon, muito mais que um restaurante. Pista de danças, amplo local para festas, casamentos, formaturas e aniversários. Stefanon, o restaurante anexo ao Ciclo Operário em Farroupilha, na rua Rui Barbosa, telefone 3261-4034. Olá, amigos da TV Cidade, me chamo Milena Valmórbida Dallagnese, sou engenheira de alimentos e a dica é optar por estabelecimentos que possuam as boas práticas implementadas, funcionários que possuam capacitação em microbiologia. Por que estudar microbiologia de alimentos? Porque milhares de micro-organismos estão presentes naturalmente em nosso ambiente, ou seja, na terra, na água, nas pessoas, no ar, nas plantas, nos animais. São micro-organismos tão pequenos que não conseguimos enxergar a olho nu. Precisamos de ajuda de um aparelho com potentes lentes, chamado microscópio eletrônico. E existem três tipos de micro-organismos. Os micro-organismos, que nós chamamos de bons, que nos auxiliam na produção de queijos, iogurtes, vinho, pão e cerveja. Já os micro-organismos deteriorantes, que estragam os alimentos, mudando seu aspecto, cheiro e sabor, o que impede o consumo do produto, podendo ou não causar doença. E, por fim, temos os micro-organismos maus, ou patogênicos, que causam doenças. Eles são uma verdadeira ameaça à nossa saúde, pois produzem um veneno chamado toxina. Por isso, os serviços de alimentação devem apresentar armazenamento ideal para seus ingredientes na temperatura correta. Devem cozinhar os alimentos até atingir a temperatura correta, que destrói esses micro-organismos. Então, reforço a dica: frequentar estabelecimentos que possuam boas práticas. Auto Posto Benvenuti recomenda. Confira sempre o nível de óleo e de água do seu veículo. Fazer a troca de óleo e filtros nas quilometragens indicadas garante melhor desempenho. Pneus calibrados, além de maior segurança, diminui o consumo. Para sua segurança, revise pastilhas e lonas de freio. Mantenha seu extintor de incêndio em dia. Auto Posto Benvenuti Limitada, na Júlio de Castilhos, esquina com Pinheiro Machado, onde você é sempre bem-vindo. O programa Jornal da Cidade, o encontro com a notícia e com a informação, já está de volta. Por aqui você acompanha os principais fatos do dia na sua TV Cidade Farroupilha. A partir de agora, vamos trazendo mais informações.
feriadão de carnaval esvaziou Farroupilha, ruas com pouco movimento e as lojas que abriram no centro da cidade também registravam pouco movimento. Pouco movimento aqui na rua Coronel Pena de Moraes, que é a principal rua do município de Farroupilha, na área central da nossa cidade. Esta via é caracterizada sempre por muito movimento nos chamados dias úteis. Muitos carros andando, muitas pessoas caminhando pelas calçadas, enfim, a vida acontecendo aqui em Farroupilha. Hoje é um panorama completamente diferente. Nós temos muitos espaços disponíveis para estacionamento, poucas pessoas estão caminhando nas calçadas e isso revela que Farroupilha vive a terça-feira de carnaval de uma forma bastante lenta. Embora o carnaval não seja um feriado obrigatório e sim facultativo, parece que muitos farroupilhenses acabaram elegendo o carnaval para o seu descanso também. Muitas pessoas viajaram, estão no litoral norte do estado do Rio Grande do Sul, marcando desta forma a calmaria da terça-feira aqui em Farroupilha. Alguns estabelecimentos comerciais estão abertos, outros estão fechados. As instituições bancárias, os bancos estão fechados e reabrem o atendimento ao público somente nesta quarta-feira a partir do meio-dia. Todas as repartições públicas também estão fechadas aqui no município de Farroupilha. Embora o carnaval não seja de uma identificação muito forte com a nossa cultura, muitos farroupilhenses acabaram viajando, descansando, aproveitando esse período também. O movimento, nesse momento, por volta das 15 horas e 15 minutos aqui na rua Coronel Pena de Moraes, mostra a calmaria que Farroupilha geralmente não vive durante a semana. São poucos veículos que estão transitando, poucas pessoas caminhando, o que revela que muitas pessoas estão realmente fora da cidade. Agora, a partir desta quarta-feira, no período da tarde, esse cenário de calmaria deverá ser bem diferente aqui na rua central da nossa cidade, a principal delas. Está bem parado, assim, praticamente nada, né, do pessoal. É que também para tudo, para os bancos, tudo é fechado, público, né? Então só ficam as lojas mesmo, e isso atrapalha bastante. Não são nem todos os estabelecimentos que estão abertos também nesta terça-feira e na segunda-feira foi a mesma coisa? Sim, a mesma coisa, está tudo fechado e isso atrapalha bastante. Vai começar mesmo na quarta, quarta-feira tudo volta ao normal, começa o ano, né? Tem sido fraco o movimento nesse começo de ano para vocês aqui do ponto econômico? Tá mais ou menos assim. Agora o fevereiro é um mês, sempre foi. O fevereiro é um mês mais parado que tem para nós no comércio, é o fevereiro, né? O carnaval acaba colaborando ou atrapalhando na tua visão? Atrapalha. Atrapalha porque aqui a nossa região não tem muito carnaval. Mas mesmo assim, dá esses feriados e as pessoas aproveitam para ir para a praia, compridar, fechar tudo, né? Então atrapalha bastante, eu acho que para nós não tem muita vantagem. A tua expectativa é que a partir desta quarta-feira, ao meio-dia, a Farroupilha volte ao normal e o movimento na tua loja também aumente? Volta ao normal. Quarta tudo começa o ano. Mas aí no começo do ano tem as escolas, tem os impostos, o comércio precisa de promoções? Precisa, tanto que a gente já começou a promoção, aí a volta às aulas sempre falta alguma coisa para as mães, né? Então, acho que aí agora vai em frente, vai dar certo. Bastante parada, tá bastante. A gente trabalhou só na parte da tarde, mas o movimento tá bem parado. Ontem, segunda-feira, também o movimento foi bem baixo? Ontem foi até melhor. Teve mais gente na parte da tarde, que a gente também trabalhou só à tarde. Hoje já diminuiu bastante. Parece que hoje o pessoal está mais cansadinho e não saiu de casa. Com certeza muitas pessoas devem estar fora da cidade, porque o movimento é muito fraco nas calçadas e nas ruas da cidade. Tudo deve voltar ao normal a partir desta quarta-feira, ao meio-dia? Acho que sim, né? Esperamos que volte ao normal, porque está feio, assim, muito parado. Para você aqui, o seu ponto que trabalha com a venda de material escolar, enfim, a proximidade das aulas, do retorno às aulas chegando, o movimento tem sido bom nos últimos dias? Agora, no carnaval deu uma parada, estava bom, né? Só que entrou esse feriado aí de carnaval, deu uma boa caída o movimento. Na sua visão, o carnaval ajuda ou atrapalha? Atrapalha. Porque a gente não trabalhou ontem de manhã, não trabalhou hoje, então já é um fracasso. E o ano começou bom para vocês no comércio, com o seu ponto comercial?
Foi, até janeiro foi bom. Depois fevereiro já começou mais fraco, né? Que já começou entrando-se já festa de carnaval, mas janeiro foi bom. E tem tudo que é material para a volta às aulas? Sim, temos bastante variedade de material, mochilas, estojo, canetas, tudo que precisa encontra. Aquelas compras de última hora, de tumulto, devem se repetir esse ano também? Olha, talvez vai acontecer sim, porque como o pessoal está todo de férias, nesse carnaval, quando chega vai estar aquela correria, né? É, embora o carnaval não seja um feriado e apenas é um feriado facultativo, não obrigatório, parece que a Farroupilha aderiu nesta edição com mais peso ao feriadão de carnaval. Realmente um movimento muito atípico, uma calmaria imperava na cidade na tarde desta terça-feira. A segunda-feira não foi muito diferente, não. E ainda nesta quarta-feira pela manhã, o movimento deverá ser muito tímido, muito fraco. Tudo deve voltar ao normal a partir do meio-dia desta quarta-feira de cinzas. Também, convenhamos, está na hora de começarmos a trabalhar. Viramos o ano, foi o período de férias para muitas pessoas, passou o carnaval, agora mãos à obra, porque precisamos recuperar a nossa economia. Adiante com o Jornal da Cidade, edição de hoje. A Casa de Repouso Recanto das Borboletas, aqui de Farroupilha, tem capacidade para atender mais de 30 idosos, com uma equipe formada por diversos profissionais capacitados e qualificados. O espaço tem grandes metas para o futuro. Uma delas é a construção da sede própria, com um prédio totalmente adequado, preparado e planejado para melhor atender aos idosos. A diretora da Casa de Repouso Recanto das Borboletas destaca como acontece no dia a dia o trabalho e também quais são os seus projetos para o futuro. Bom, para quem não conhece, a nossa casa, ela é uma casa aberta, né? Ela não tem horário de visitas, o pessoal pode chegar a hora que quiser para vir visitar. A procura é bastante grande, Leandro, tá bem, graças a Deus a gente tem assim, uma procura muito boa. As nossas vagas estão completas, hoje a gente tem a casa, o nosso número limite, né? Tá preenchido, mas a gente tem bastante procura. Quando o familiar precisar, é só entrar em contato, sim, com a Casa de Repouso pelo número 3268-9776, que se não tem a vaga, a gente vai explicar como é que faz para conseguir esta vaga e ficar na fila de espera caso haja uma necessidade. Tem fila de espera no momento, então? tem fila de espera, sim. Isso é um sinal também de que o trabalho que é feito é de muita qualidade, de muito cuidado, de muito zelo. Os idosos que ficam aí, eles são muito bem tratados. Ah, não tenha dúvida. Eu sempre digo, eu falo pela nossa casa. Porque assim, hoje qual é o objetivo da gente? Cuidar, amar, respeito em primeiro lugar a eles, carinho e poder dar esse serviço de qualidade, como tu mesmo disse, para o familiar poder estar descansado que o seu idoso está bem cuidado. E o idoso, quando chega numa determinada idade, o que mais ele precisa é acolhida, é diálogo, é amor, é atenção? Exatamente, é o carinho. E às vezes as pessoas dizem, mas vai para um lar, vai ficar abandonado. Não, gente, a gente tem muita visita. Todos os nossos profissionais são qualificados para poder atender esse idoso. A gente tem médico, tem fisioterapeuta, tem psicólogo, tem assistente social. A gente tem uma equipe multiprofissional para atender até o familiar desse idoso. Ou seja, é muito amplo todo o atendimento que é oferecido. O familiar que coloca o idoso na casa de repouso, ele fica tranquilo e depois ele poderá ter o idoso em algum momento? Como funciona isso? Sim, com certeza. O que, que a gente é? Nós somos um prestador de serviço. Então, o idoso... Dalva, eu preciso levar o meu avô para casa esse final de semana. O idoso continua sendo do seu familiar. A gente, se de repente o familiar tem essa dificuldade e não consegue, a gente também disponibiliza um profissional para acompanhar esse idoso quando ele vai para casa. Tem muitos casos de abandono que chegam até vocês? Não, hoje eu não tenho mais. Já tive lá atrás, há 7 anos atrás, quando a gente abriu a casa. A gente teve sim, não foram muitos casos, mas a gente teve. Até eu não gosto nem de comentar, porque assim, é uma coisa muito triste, mas hoje, graças a Deus, a gente não tem casos de abandono. Ou seja, é um sinal de que está mudando a concepção das próprias famílias também. Exatamente. E depois, assim, a gente tem um conselho do idoso no município que é muito, muito, muito presente. A promotoria também. Então, a gente tem todo um respaldo das leis que
tem que se cumprir. E agora para 2018, Dalva, o que, que você está planejando também em termos de melhorias e projetos nesse ano novo, o que, que tu projetas? Bem, hoje, como a gente está em novo endereço, como tu sabe, a gente vai fazer um ano que a gente está nesse novo endereço, então a gente precisa fazer um elevador, então a gente vai ter que fazer, correr atrás de recursos, né, para fazer esse elevador. Para ter, porque são dois pisos, né? Então hoje a gente tem sim o nosso alvará, tá tudo certo, mas precisa ter ou um elevador ou uma outra rampa, então a gente está correndo atrás disso. E se Deus quiser, quem sabe a gente conseguir comprar um terreno, né? E construir a nossa própria casa. Esse é o nosso objetivo. Ter a sede própria, com uma estrutura mais adequada, construindo do zero, ou seja, uma construção que venha de acordo com a necessidade. Exatamente, fazer de acordo. Os quartinhos, aquela coisa que está, o projeto está todo na cabeça da gente, e se Deus quiser, a gente vai conseguir. Belíssimo trabalho que a Dalva realiza juntamente com toda a sua equipe de profissionais, dando esse toque a mais, essa atenção a mais aos idosos que necessitam. E olha, a lista de procura é bastante grande. Pena que há uma limitação do espaço no Recanto das Borboletas aqui em Farroupilha. Então, parabéns pelo trabalho que você e toda a sua equipe Dalva realizam. E tomara que vocês consigam concretizar o projeto de construção da sede própria, adequado, enfim, projetado para melhor desenvolver esse trabalho que já é muito bonito que vocês realizam aqui em Farroupilha. Adiante com o Jornal da Cidade, agora destacando o plantão policial. Brigada Militar de Farroupilha apreende em residência pés de maconha na Rua Vicentina. Na manhã desta terça-feira de carnaval, guarnições de serviço da Brigada Militar de Farroupilha apreenderam 8 pés de maconha em um pátio de uma residência localizada na Rua Vicentina. A Brigada Militar foi chamada para atender a uma ocorrência de constrangimento ilegal e ameaça, onde após uma discussão de casal, o marido teria trancado o portão do pátio da residência, impedindo que a sua companheira deixasse o local. Com a chegada da força policial, a vítima, além de relatar o acontecido, ainda mostrou aos policiais a localização dos pés de maconha pertencentes ao seu companheiro, os quais se encontravam no interior da casa. Diante dos fatos, os policiais encaminharam as partes à delegacia de pronto atendimento, bem como efetuaram a apreensão do entorpecente, onde foi confeccionado o registro da ocorrência. O homem foi identificado, tem 31 anos e já possui 2 indiciamentos, sendo um por furto qualificado e outro por furto a motoristas de entregas. É uma briga de casal, ou seja, a companheira acabou dedurando, entregando o seu ex-companheiro por estar plantando maconha em casa. 8 pés de maconha foram apreendidos em uma residência na Rua Vicentina, aqui em Farroupilha, nesta terça-feira de carnaval. E assim nós vamos chegando ao final da edição de hoje do nosso Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, o nosso encontro com a notícia e com a informação. Eu lembro, nós nos encontramos aqui diariamente às 6h30 e às 11h30 da manhã, e depois às 19h e às 22h30. Esses são os 4 horários que você acompanha o nosso Jornal da Cidade na sua TV Cidade Farroupilha. A todos um bom retorno depois do feriadão, bom retorno às atividades, enfim, que tudo transcorra dentro da normalidade. Nos reencontraremos na próxima edição aqui no nosso Jornal da Cidade. Até lá, um forte abraço!